Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou dar a dica para vocês de um barulho que acontece na Renault Kangoo, tá? A minha Renault Kangoo é uma 2017 e já troquei até amortecedor, troquei bucha de barra estabilizadora e nada resolveu. Então já levei no mecânico, o mecânico me condenou a caixa de direção. Então vou mostrar para vocês o que estava acontecendo e eu descobri, tá bom? Ó, aqui é a bandeja, aqui é uma bandeja que eu já troquei dela, tá? Troquei porque as buchas realmente estavam ruins. Quando eu fui colocar a bandeja nova, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Bandeja nova, instaladinha, tudo bonitinho. Olha aqui, gente, onde que é o barulho? Ó, tá vendo aqui, ó? A bandeja, todas elas, tá? Pelo menos desse ano, ele vem com esse dente a mais aqui. Então isso ele fica pegando aqui, ó. Quando você passa num buraco, quando você faz uma curva, ele fica pegando aqui, ó. Tá vendo? Ele pega aqui nesse encaixe mesmo que você encaixa ela aqui ai, caramba, esqueci o nome aqui. Meu Deus do céu, do agregado, tá? Ele pega aqui no agregado, ó, onde a bandeja vai encaixada, tá vendo? Ó? Ela vai encaixada de um lado e vai encaixada do outro. Vocês estão vendo aqui, eu coloquei a bandeja novinha e o barulho continuou. Mas ó, olha aqui onde ele tá pegando. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha serra, tá? Tá vendo aqui, ó? Essa esmerilhadeira. E vou mostrar pra vocês aqui só como modelo, tá? Então esse aqui é o dente que fica pegando lá. Então o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou cortar ele, tá? Cortei ele aqui, ele vai ficar com uma distância lá assim. Então quando você passar no buraco que a bandeja fizer assim, ó, ele não vai mais pegar esse dente. Então vai a dica aí pra vocês, tá bom? Você que tá sofrendo aí com barulho na sua suspensão e o mecânico não acha o que é, fica te condenando aí um monte de coisa e não resolve, então vai direto lá na bandeja do seu carro e dá uma olhada aqui, ó, tá vendo onde ele tá pegando? Conforme ela mexe aí, ela faz aquele barulho, aquele toque-toque lá que ninguém acha que é. Espero ter ajudado aí, um forte abraço pra vocês.